Direita 5, direita 5, 50, esquerda 5, corta, 80, direita 6, esquerda 6, 80, direita 6, cuidado, pela longa, esquerda 3, longa, 60, esquerda 6, 80, direita 5, 200, cuidado, esquerda 6, 200, direita 4, 60, direita 4, 30, esquerda 3, 30, direita 1, longa, 60. Corta, 30, cuidado, direita 5, esquerda 6, pela lomba, 80, direita 4, longa, 50, cuidado, direita 5, 60, esquerda 5, 60, esquerda 5, longa, 100, esquerda 4, e pela lomba, direita 5, 60, esquerda 5, buracos, 150, direita 4, cuidado, aperta, 70, esquerda 5, longa, 120, direita 5, aperta, cuidado, 50, esquerda 4, ponto, 80, direita 5, ponto, 50, direita 6, 80, esquerda 6, 120, esquerda 5, aperta talvez, 70, direita 5, abre, 120, direita 4, longa, 30, cuidado, esquerda 3, aperta, 20, esquerda 4, 60, direita 6, e vácuo, 100, direita 5, corta, 50, direita 4, pela longa, 150, esquerda 6, direita 6, 100, esquerda 5, direita 5, não corta, para, ok,